Olá! Se você é agricultor ou está de olho nessa atividade econômica, preste atenção. O governo tem mais de 115 bilhões de reais disponíveis e com juros reduzidos para investir no médio produtor rural, na agropecuária sustentável e no cooperativismo. É o maior volume de recursos já liberado. O Plano Safra 2012-2013 é o assunto do NBR Entrevista. Nosso convidado é Caio Rocha, secretário de Política Agrícola do Ministério da Agricultura. Tudo bem, secretário? Seja bem-vindo. Muito obrigado, Carla. Olha, uma alegria poder falar do Plano Safra. Que bom, secretário. Um Plano Safra que nos entusiasma. Entusiasma quem mexe com a agricultura, entusiasma quem precisa do crédito e eu acho que entusiasmam aqueles que têm que construir um Brasil mais forte. E como esses recursos vão ser aplicados? Como é que vai ser essa distribuição? Então, vamos lá. O Plano Safra ele ocorre no ano agrícola, que é de 1º de julho, né? Então ele já está valendo, até 30 de junho do ano que vem. E houve uma redução muito grande na taxa de juros. Por exemplo, se nós pegarmos aí a política para o médio produtor rural, houve uma redução de 20%. A taxa de juros normal era 6,75% para o grande produtor e 6,25% para o médio. Isso veio para 5% para o médio e 5,5% para o grande. O que significa isso? É mais produção? Que num recurso aonde você vai buscar investimento, tem no mínimo 3 anos de carência, 10 para pagar. Isso significa mais investimento é mais adubo, melhor correção de solo, um trator ou um equipamento agrícola, um implemento com menor custo, porque ele vai ser renovado com certeza, porque o produtor pode se capitalizar. E o preço dos produtos agrícolas neste ano, com raras exceções, são preços que estão compensando muito a atividade agrícola. Então, nós esperamos que isso também venha a aumentar a produção agrícola do país. Este ano, nós esperamos uma produção de 162 milhões de toneladas e fizemos um plano, né, por determinação do ministro Mendes Ribeiro, para se atingir os 170 milhões de toneladas na próxima safra, nesta safra que está sendo constituída. Produção maior também implica geração de emprego, mais emprego no campo? Produção maior implica certamente muito mais empregos, implica riqueza. A gente diz assim, quando a agricultura vai bem, a cidade vai bem. Por que a cidade vai bem? Porque o nosso PIB agrícola, ele é em torno de quase 30% do PIB brasileiro está vinculado à questão do agronegócio. E se ele está vinculado à questão do agronegócio, é dali que provém a nossa riqueza para se gastar no comércio, para gerar a questão da indústria, e para que possa trazer, portanto, o bem-estar de toda esta cadeia que está vinculada ao agronegócio. Bom, o senhor falou do PIB, né? Então, a agricultura representa quanto para a nossa economia hoje? Qual é o peso que a agricultura tem? A agricultura, quando nós pegarmos a balança comercial, a nossa balança comercial ela é positiva em função da agricultura. Se tu tirar o agronegócio da balança comercial, ela fica negativa. Mas a agricultura, no contexto da riqueza brasileira, representa 30% se nós considerarmos toda a riqueza gerada pelo agronegócio, pelo complexo do agronegócio. Agora, secretário, por que o foco no médio produtor rural? Veja bem, o pequeno produtor ele tem políticas definidas para ele. Programa Nacional da Agricultura Familiar, ele tem o Mais Alimento, que são compra de equipamentos agrícolas com taxas subsidiadas. E o médio produtor, há muitos anos, ele estava muito próximo ao grande produtor. Ou seja, o pequeno produtor sai daquela linha de subsídio e vinha praticamente dentro da linha do grande, que era 6,25%. Quer dizer, sai de uma taxa de 2% e passa para uma taxa de 6%. Ele sai de uma taxa de 4% e passa para uma taxa de 5% agora. E esse 5% não é só isso. O médio produtor, ele passa a ter o Proagro ampliado de 150 mil reais para 300 mil reais. O que é esse Proagro? Proagro é um programa de garantia do seguro da sua lavoura. Ele paga 2% na contratação do seu projeto e tem a sua lavoura segurada. O médio produtor, ele tem, entre outras vantagens, foi o volume de recursos que ele pode pegar. Ele tinha um limite no custeio de 400 mil reais. Esse limite passou a 500 mil reais. Nós enquadrávamos como médio produtor
até R$ 700 mil. Ampliamos a faixa para R$ 800 mil, o que melhora e aumenta o número de produtores que fazem parte da média propriedade. O número de o programa de investimento da propriedade do médio, nós deixamos R$ 4 bilhões à disposição dos médios produtores para financiar investimento para suas lavouras. Agora, eles também podem usar esse dinheiro para custeio, investimento, como o senhor falou, e também para comercialização. Para comercialização. Esses 4 bilhões que são para investir, para custeio são 7 bilhões e 500. Para investimento são 4 bilhões. Isso representa 100% a mais do que tinha à disposição de recursos para investimento o ano passado ao médio produtor. E o médio produtor representa hoje quanto? Você tem o grande, o médio e o pequeno, né? Quanto é que ele representa, se a gente for fazer as contas? O grande produtor, o pequeno produtor representa em torno de 80% dos produtores brasileiros, vamos dizer que tem até 4 módulos fiscais. O médio é aquele que tem de 4 a 15, de uma forma generalizada. Porque ele pode ser médio se ele tiver uma renda de R$ 800 mil. Então, se ele for um hortifruti granjeiro que produz 2 hectares e tiver esta renda, ele é médio. Mas vamos falar em números gerais. E nós calculamos aí que em torno de 10% das propriedades estão enquadradas na questão do médio produtor, 10 a 15%. Das propriedades brasileiras. O foco, o médio produtor. Isso dá 200 mil produtores. Tá certo. O foco é o médio produtor. Mas e os pequenos e a agricultura familiar também estão contemplados nesse plano? Olha, os pequenos agricultores e a agricultura familiar também tiveram um grande apoio do governo federal. Neste ano, o governo priorizou a questão da agricultura. E a agricultura não tem tamanho. É do pequeno produtor, o médio produtor e o grande produtor. Todos têm importância, todos, né? Todos eles têm uma função de fundamental importância. A nossa balança de exportações está muito vinculada à questão da estratégia de produção do grande produtor rural. Ele vai fazer gerar essas divisas no processo de exportação. O pequeno produtor, ele está muito preparado para produzir para o mercado interno. E o médio produtor, ao mercado interno, e quando ele é um médio já maior, ele vai se agregar à grande agricultura, fazendo um processo de exportação e trabalhando com as grandes commodities. Secretário, as cooperativas também estão contempladas nesse plano? Bom, é uma determinação da presidenta Dilma que o cooperativismo tivesse uma ação forte do Ministério da Agricultura. Nós colocamos à disposição, na área de investimento das cooperativas, para as cooperativas possam pegar recurso para melhorar uma questão de armazenagem, para melhorar a questão da qualificação do seu armazém de sementes ou dos instrumentos que se busca para limpar essa semente, para valorizar a semente, ficou R$ 2 bilhões à disposição das cooperativas para que ela pudesse fazer esse trabalho de investimento. E também, as cooperativas, muitas delas, precisam de capital de giro. E esse capital de giro, nós baixamos o juro, e o capital de giro ficou à disposição de R$ 3 bilhões para capital de giro das cooperativas, de forma que ela pudesse se capitalizar para a compra do fertilizante, para a compra de um calcário, para a questão da sacaria, de forma que ela possa ter o giro para beneficiar o seu associado. E ampliando o limite, que era de 40 milhões por cooperativa, passando a 100 milhões por cooperativa a sua capitalização. Bom, secretário, um dos focos também do programa é a agricultura sustentável. Então, programas como o ABC, que estimula boas práticas no campo, né? Esse tipo de programa vai ter mais recurso? Olha só, o ABC, o ano passado, foram 3 bilhões e 200. Nós não conseguimos gastar metade desse valor. Chegamos praticamente muito próximo à metade, mas não gastamos a metade. Por quê, secretário? Houve pouca procura? Porque o programa estava sendo iniciado. O programa estava com pouca divulgação, o programa tinha um excesso de burocracia e nós entendemos que isso ainda precisa melhorar. E nós, dentro desse trabalho já com o ABC mais divulgado, um ABC internalizado nos estados, a gente pode, baixou o juro do ABC, que era 5,5%, se ampliou a questão de produtos orgânicos dentro de uma contextualização do próprio programa ABC e se priorizou também algumas ações na área de um ABC Conservação de Solos,
na área de um ABC de produção e se criou várias linhas, vamos dizer assim, que contemplam o ABC. O ABC Recuperação de Solos é uma área degradada e que nós vamos fazer todo um projeto de manejo e correção e conservação de solos. Um ABC que a gente tem que trabalhar com a área de criações é um ABC que nós vamos trabalhar na área de aquisição de matrizes bovinas ou bubalinas ou de criações. Vamos trabalhar numa área de pastagens e que possam ser um trabalho de recuperação daquele solo e de um manejo que esse solo seja permanente, que não seja um solo apenas para um ano só e fique degradado. Bom, o senhor falou em burocracia, né? Para ter acesso a esses novos recursos, é difícil? O agricultor vai enfrentar dificuldade ou basta ele ir ao banco? Não, ele tem dois caminhos. O primeiro dele é buscar um escritório de assistência técnica ou da Emater ou da assistência técnica privada e fazer o seu encaminhamento ao banco. Eu, como profissional de agronomia e como secretário de política agrícola, recomendaria o caminho da assistência técnica sempre o melhor caminho. O segundo caminho é ir direto ao banco, já que ele já tem a qualificação ou já tem uma assistência técnica própria, então ele iria diretamente ao banco, viria sua questão de cadastro e ia encaminhar o seu financiamento. Lembrando sempre que este ano o seguro agrícola, que era de 273 milhões de reais, por uma determinação do governo federal, uma autorização forte da presidenta, passou para 400 milhões de reais a nossa subvenção. Eu acho que os produtores e as produtoras têm que aproveitar esta oportunidade de um seguro que vem crescendo e que traz bem-estar e segurança para quem está plantando. Tá, esse seguro é, no caso, para desastres naturais, né? Enchente, seca, o agricultor está protegido. Seca, excesso de chuvas, granizo, isso vai proteger o produtor. No cultivo da maçã, nós estamos financiando lá a tela para proteger a cultura, mas além da tela tem também o seguro agrícola. E o seguro agrícola, hoje, para a cultura da maçã, nós temos em torno de 30 milhões de reais de subvenção. E é uma cultura que faz muito seguro. Secretário, uma última pergunta. Quem já tem o financiamento pode fazer outro? Claro, ele pode fazer até um limite do custeio de 800 mil reais. Ele pode fazer na safra, pode fazer na safra de inverno e pode fazer na safrinha. Tá certo, se então. Se tiver safra de inverno e safrinha. Tá certo. Muito obrigada pelas informações e pela sua presença aqui no NBR Entrevista. Te agradeço muito, Carla. E até uma próxima, quero ter outras oportunidades para a gente estar junto. Com certeza. Obrigada. Outras informações na página do Ministério da Agricultura. Já para rever essa entrevista, basta entrar no endereço que aparece agora, aí na sua tela. Muito obrigada pela companhia e até o próximo programa. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.